Questão 12, última questão do nosso módulo 3, estudo dos gases de química geral. Diz assim, usando os dados da tabela, nessa tabela nós temos aqui os valores da constante A e B de van der Waals para o gás cloro, porque nós vamos precisar disso para calcular a pressão do gás real, porque é uma questão interessante, ele vai pedir a pressão do gás ideal e a pressão do gás real. Não esqueça que nós estudamos o gás real em todas as suas características, tanto as características qualitativas, quanto também as características quantitativas, que aí nós estudamos a aplicação da equação, por exemplo, do gás real, a equação de van der Waals. Então, usando os dados da tabela, calcule a pressão exercida por 4,37 mols de gás cloro molecular, colocados em um volume de 2,45 litros, então número de mols, 4,37 mols de gás cloro, volume 2,45 litros, temperatura de 38 graus Celsius, que dá 311 Kelvin. Compare a pressão obtida com aquela obtida usando a equação do gás ideal. Então vamos calcular a pressão pelo gás ideal e também a pressão obtida pela equação do gás real, ok? Então vamos lá. Primeira parte, vamos fazer o cálculo para o gás ideal. E aí nós vamos usar PV igual a nRT. Ora, a pressão ele nos deu. Na verdade, é o que ele quer que a gente calcule. O volume ele deu 2,45. O número de mol, 4,37. O R, não se preocupe, que sempre vem numa prova, né? O R é 0,082 atm litro mol a menos 1, Kelvin a menos 1. O R, 0,082. E a temperatura em Kelvin, 311. Então, substituindo tudo isso, vamos fazer o cálculo. Essa pressão vai ser 4,37 vezes 0,082 vezes 311, eu tenho aqui, dá 111,44, dividido por 2,45. Então, essa pressão exercida pelo gás, considerando que o gás seja um gás ideal, vai ser 45,48 atm. Ok. Beleza. 45,48 atm. Agora, ele quer que a gente faça o mesmo cálculo usando agora a equação do gás real. Considerando agora que o gás seja real. Nós vimos que na grande maioria dos casos, como regra geral, essa pressão exercida pelo gás real vai ser menor do que a pressão exercida pelo gás ideal, por alguns motivos, né? Um motivo principal é a existência de ligações intermoleculares, de interações intermoleculares. Essas interações, na verdade, acabam diminuindo a pressão, porque diminui a força com que as partículas vão colidir com as paredes do recipiente, já que agora elas não estão totalmente livres. Elas estão interagindo também com outras partículas que estão próximas a ela. Então, nós vimos que foi feita uma correção tanto para a pressão quanto para o volume, porque a pressão foi mudada, já que essa pressão, como regra, vai ser menor. E o volume também agora é diferente, porque você não vai desprezar o volume das partículas em relação ao volume do recipiente. Então, vai ficar P mais A, N ao quadrado, sobre V ao quadrado. Esse A é a constante A de van der Waals que nós temos aqui para o cloro, ok? O P é a pressão, o N é o número de mol, o V é o volume. Teve uma correção também para o volume. No lugar de V, ficou V menos NB. Onde esse NB, esse N é o número de mol, e o B é a constante B do cloro. Para cada gás, né, tem um valor de A e de B. Para o cloro, consultando a nossa apostila, eu peguei esses valores do A e do B do cloro e coloquei já na nossa questão. Igual a NRT. Veja que o segundo membro da igualdade é o mesmo, né? NRT.
O que muda é o primeiro membro. Então vamos substituir. Quanto é essa pressão? É o que a gente quer calcular. Mais o A para o cloro é 6,49. O N ao quadrado, o número de mols, 4,37 ao quadrado. Tudo isso dividido pelo volume ao quadrado, que é 2,45 ao quadrado. É lógico que a gente está treinando essa questão. É uma questão a nível de IME, eu já vi uma questão de gás real no IME. Inclusive, resolvi essa questão, sempre resolvo essa questão quando estou dando aula para as turmas em Mita, nessa parte de gás. Que é uma questão, inclusive, muito bonita. E aí, o volume. O volume nós temos 2,45 menos NB. O N é 4,37. A constante B para o cloro é 0,0552. 0,0562. Isso vai ser igual, né? Tudo isso vai ser igual a NRT. NRT, ó, o N é 4,37, o R é 0,082, o T é 311. Nós já temos esse cálculo que dá 111,44, ok? Vou substituir ali, até por questão já do espaço. 111,44, porque o segundo membro da igualdade é o mesmo valor. Então, veja bem, nós só temos uma incógnita, que é a pressão. É lógico que dá um trabalho grande fazer esses cálculos manualmente, né? Quando a gente está na universidade, usando a calculadora, isso sai rapidinho. Vamos, então, fazendo esse cálculo, aqui vai ficar que a pressão, elevando 4,37 ao quadrado, multiplicando por 6,49, dividido por 2,45 ao quadrado, isso é cálculo matemático, que nos interessa é o raciocínio, dá 20,655. Vezes, você vai multiplicar 4,37 vezes a constante B do cloro e vai subtrair 2,45 desse valor. 2,45 menos aquele resultado lá. Isso vai dar 2,204. Tudo isso é igual a 111,44. Ó, esse aqui que está multiplicando, vai passar para lá, dividindo. Vai ficar a pressão mais 20,655, vai ser igual a 111,44, dividido por 2,204, ok? Essa pressão vai ser igual a 111,44, dividido por 2,204, isso vai dar 50,562. E aí eu já estou passando isso subtraindo. Menos 20,655. Essa pressão, 50,562. Menos 20,655 vai dar 29,91 atm. Veja que essa pressão do gás real ficou menor do que a pressão do gás ideal. Isso não é sempre, mas é quase sempre. É quase uma regra geral, né? Que a pressão exercida pelo gás real seja menor do que a pressão exercida pelo gás ideal. Já que pelas interações, essas partículas não vão colidir totalmente livres com as paredes do recipiente, e aí isso tende a gerar uma pressão menor do que aquela exercida pelo gás ideal. Então, está aí uma questão que eu não quero que você se preocupe com a parte matemática dela, mas para você perceber que nós estudamos isso. Nós vimos a teoria tanto do gás ideal como do gás real. E aí o mais importante foi toda aquela parte qualitativa, sem cálculos, que você aprendeu sobre o gás real. E aí agora a parte matemática provando aquilo que a gente aprendeu. Como a gente viu, a tendência é que a pressão exercida pelo gás real seja realmente menor. Como foi aí, ó, caiu de 45,48 atm para 29,91 atm. Com isso, a gente finaliza o nosso módulo 3 de estudo dos gases de química geral. Vimos questões que abrangeram toda a teoria, questões de Unicamp, Fulvestre, UFC, UFG,
questões selecionadas dos melhores livros de química geral, como essas duas últimas questões, coleta de gases sob a água, essa aqui que envolvia gás real. Procure agora fazer as questões de casa, dos exercícios de fixação, dependendo da realidade em que você está se preparando, se é Enem, se é FUVEST, Unicamp, vestibulares tradicionais, ou IME-ITA, esse nosso curso procura abranger todas essas realidades. Um grande abraço, nos vemos ou em outra frente, ou em outro módulo aqui de Química Geral. Valeu, até a próxima!